Margarida Corceira estava longe de imaginar que ao partilhar que tinha comprado a sua primeira casa aos 18 anos iria gerar tanta revolta e uma onda de críticas por parte dos seus seguidores. Até por ter comprado a minha casa recebo uma onda de ódio que não tem explicação. É tão triste este meio em que vivemos, começou por lamentar. Mais amor nos vossos corações, malta. Eu estou muito feliz. Escreveu no Twitter, divulgando ainda algumas das mensagens que recebeu, a maioria delas a acusá-la de viver às custas do namorado. O jogador do Atlético de Madrid, João Félix, afirmou que este, oi?